Bom dia, gente. Hoje será unboxing de dois dragão brancos de olhos azuis. O deck da saga do dragão branco de olhos azuis e a Hello Kitty do dragão branco de olhos azuis. Pela Hello Kitty. Aqui por trás e aqui pra frente. Muito boa essa Hello Kitty. Muito melhor do que as outras pelúcias do McDonald's. Consegue ver que tipo, o tecido é bem melhor. Agora vamos pro deck. Muito bonito esse deck. Uma ótima capa. Consegui abrir muito bem. Agora vamos para a areia. Pode ver que não tem nenhuma expulsão atrás da arena. Eu vou dar um corte no vídeo para mostrar como é que é a arena. Muito bonita essa arena, que a gente consegue ver o dragão prateado de olhos cérebros. As ondas aqui e o dragão branco de olhos azuis. Agora eu vou continuar a mostrar as cartas. Agora eu vou continuar abrindo o baralho. Olha que legal, aqui temos uma listagem do deck. Em vez de tipo as coisas de... Aqui tem um manualzinho. É bem legal, tem várias coisas. Como o Senhor da Galáxia Tachyon, Irmão Cósmica e a Beast Rider. Muito legal. Ensinando como usar. Agora temos as cartas do baralho. Oxi. Tá. Aqui tentando tirar. Opa. Tá saindo. Consegui tirar. Opa, já começamos com o dragão branco de olhos azuis. Logo de cara, tem uns separadores aqui. Consegui abrir aqui finalmente. Aqui temos o dragão branco de olhos azuis. Muito bonita essa arte aqui. Eu gostei muito assim do brilho dela. Temos o dragão prateado de olhos cérebros aqui. Que é outra carta muito bonita desse deck. Donzela com azul nos olhos. Com azul nos olhos. Temos aqui a donzela com azul nos olhos, né? Santuário do dragão. Entendi muito bem que essa carta era pra mostrar o Coelho Dragão. Nossa. Essa carta que eu mais estava esperando era pelo Coelho Dragão, cara. Muito boa essa carta. Dragão de Alexandrita. Não é Alexandria, é de Alexandrita mesmo. Dragão do Brilho. Guarda Flamvel. Guarda Flamvel aqui. Ginete dos Ventos Tempestuosos. Dragão Tempestade Negra. É uma carta Gêmeos. Não sei o que é isso. Planador Kaiser. Opa! Dragão Hierático Death Note. Dragão Miragem. Nossa, mano, só tem dragão bom aqui. Dragão Divino Apocrafo. Pedra Branca das Lendas. Kaibaman.
Arauto da Criação. Cavalo Marinho de Kaiser. Honesto. Anjo Resplandecente. Outro Anjo Resplandecente, ok, então. Choro de Prata, muito boa essa carta. Raio Explosivo de Destruição, outra carta boa. Destruição com os pés. A Bateria de Asas do Dragão Gigante. Trocar. Cards da Consonância. Presente de Grego. Ah, presente de Grego. Um por um. Reviver Monstro. Ok. Táticas Ergônicas. Troca de almas. Espadas da Luz Reveladora. Controlador de Inimigos. Castelos de Alma de Zergônia. Corrente Demoníaca. Kunai com corrente. Condensador de dano. Chamado dos Assombrados. Aparelho de evacuação obrigatória. Vigilância do campeão. Aqui o separadorzinho. Olha, tá a textura muito confortável isso aqui. Outra carta aqui muito bonita. Essa aqui do Master Duel, ó. Com a texturinha muito gostosinha também. Tem essa aqui dos Mestres Táticos. E esse é um deck. Agora eu vou dizer uma carta muito boa pra complementar nesse deck. Que é a Criatura Definitiva da Destruição. Que combina muito com esse deck. Consegue fazer muitas coisas com esse deck. E essa foi o unboxing da Saga do Dragão Branco de Olhos Azuis. Tchau.